Na minha farmacinha natural, eu sempre tenho uma tintura de molungu. Por que que eu sempre tenho uma tintura de molungu comigo? Porque o molungu, ele é um grande calmante, ele ajuda a tirar a ansiedade, ele ajuda a induzir ao sono, melhorar o sono. Ou seja, ele é um ansiolítico natural. E na vida como ela é, nos estresses que a gente tem, nos boletos que não param de chegar, muitas vezes a gente não consegue dar conta da ansiedade. Pelo menos eu vivo isso no meu dia a dia e eu sei que muitas pessoas também vivem. A gente pode ver o caso até dos indutores de sono, como o Zolpidem, vai ter que mudar a legislação de prescrição de tanto abuso dessa medicação que estava tendo. As pessoas não estão conseguindo mais dormir. Ou seja, é importante conhecer as plantas medicinais que nos ajudam a acalmar e melhorar o sono. Na live que eu vou fazer, na nossa live aula, eu vou falar sobre quais plantas e como utilizar essas plantas que nos ajudam a acalmar, tirar a ansiedade e melhorar o nosso sono.